Eu vim atrás de você em cima. Vai ficar maneiro. Tem nem a termalzinha. Aqui eu peguei, achei que ia subir. O gavião veio em cima, espalhou. É, só enganação. Ah, show de bola. Mais um. Hoje não, ele ficou voando em cima da minha asa. Mas eu nem fiz barulho, não fiz nada. Deixei ele quieto pra ver, ele não foi atacou não. Ai, ai, show. Mais um golzinho.